Olá, gente, tô de volta. Boa noite mais uma vez. Sejam todos bem-vindos para o nosso encontro marcado, nosso bate-papo. Ela está chegando aí, a doutora Sandra Daniotti, advogada, e ela vai falar sobre abuso sexual. Vamos falar com ela. E vamos falar também sobre racismo, né? Preconceito, racismo, essa coisa tão pequena, tão insuportável, tão nojenta, inaceitável, né? Como tem que alguém ainda, né, que ainda acha que é melhor do que o outro, para desfazer do outro, por causa de um tom de pele, tá? Quem diz para essa pessoa que ela é melhor do que o outro? Ninguém é melhor do que ninguém. Que burrice, que bobagem. Isso aqui tão passageiro, o que fica é o amor, é o olhar bacana para o outro, né? Ficar desfazendo outras, uma pessoa desfazendo a outra é tão sem fundamento, sabe? Não cabe na sociedade isso mais. Pelo amor de Deus, até quando isso, né? Até quando vai ter abuso sexual? Até quando que o homem vai espancar a mulher? Até quando vai ter preconceito? Até quando vai ter racismo? Pelo amor de Deus, né? A sociedade precisa de abanir essas pessoas. É que essas coisas cruéis, entendeu? Desnecessária, inaceitável. Pelo amor de Deus, ela está chegando aí, doutora Sandra Daniotti, para bater um papo com a gente sobre abuso sexual. Que coisa cruel também, né? Abusar de criança, abusar de pessoas, né? Da intimidade da pessoa, que coisa mais cruel também isso. Nojento, insuportável, né? Não dá para aceitar conviver com isso mais, não. Até quando isso? Ó, o número do Zap é 011 9 9162 9753 011 9 9162 9753, tá bom, querida? Tá? Pode mandar o WhatsApp para eles. É, vão entrando, gente. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Quem está chegando agora, quem estava na outra live comigo também, muito obrigado, porque por voltar aqui para esse nosso bate-papo. E todo dia eu vou fazer uma live trazendo dicas para vocês. Dicas bem caseiras também, coisas que você pode usar em casa para tratar sua saúde, sua beleza, né? E responder também perguntas de vocês, tá bom? Doutora Sandra já está aqui. Está aqui a doutora Sandra. Está chegando minha amiga, doutora Sandra. Oi, Vamos André. lá! Tudo bem? Tá me ouvindo bem? Tá me vendo bem direitinho? Tá ótimo, estou vendo que está Ai, tudo certo. tudo certo, né? Ai, que bom. Tomara que Hoje vá. tá ouvindo bem, né? Tá, tomara que vá até o fim. Até o fim. Vai, se Deus quiser. Boa noite a todos. André, muito obrigada pelo convite. Mais uma vez aqui, a gente falando de assunto bastante sério, importante, que a gente tem que divulgar, né, André? O André fazendo a sua parte. Doutor, abuso sexual, preconceito, racismo, homem que bate mulher, pô, isso, pelo amor de Deus, né? Isso não cabe mais na sociedade, né? Nunca Não coube. cabe. Nunca Exatamente. coube nem cabe, né? E todo dia a gente vê. Agora há pouco eu estava aguardando para entrar na live e eu acabei vendo no Instagram mais um caso de uma mulher que sofreu agressão, né, do ex-marido e grávida. E grávida. A mãe Que dela cruel, que nojento esse homem. mora fora do país, a mãe estava dando entrevista. E porque ela ligou para a mãe mora fora do país pedindo socorro, quer dizer, ela já tinha apanhado em casa e depois apanhou na rua. Apanhou na rua. E assim, as pessoas ficam pensando assim: eu vou me meter nisso? Eu não vou me meter, porque
Em briga de marido e mulher, a gente não se mete, não vou fazer nada, porque eu não sei se ela gosta de apanhar. Ninguém gosta de apanhar, né, André? Não, isso é um Ninguém, ninguém monstro. gosta. Não, esse é um Isso. monstro, né? Tem que É um combater esses monstro. monstros sempre. Temos que, nós Exato. temos que dar voz, né? E combater esses monstros, denunciar, sim, da parte. 190, né, doutora? 190, e se você não quiser se identificar, porque 190 você chama a polícia. É caso de grave, de estar acontecendo naquele momento, tá? Então você liga o 190, não vai esperar, vai esperar fazer uma denúncia anônima e a pessoa pode morrer, né? Então você chama o 190. Mas se você não quiser se identificar, você pode discar o 180, fazer a denúncia e não precisa se identificar. Ou você disca o 100, se é o caso de um abuso sexual infantil, por exemplo, uma mulher que está sofrendo um abuso. Então, diz que o 100 não precisa se identificar, diz onde é, o nome da pessoa, se você conhece, o bairro, o local, para que as pessoas possam chegar até lá e tomar as providências cabíveis, né? Doutor, esses André, você sabe. monstros, esses homens que falam que é homem, não é homem, porque o homem que bate mulher, entendeu? Ele deixa em dúvida se ele é homem mesmo, se ele é macho mesmo, né? É, porque o homem que é homem mesmo, ele trata a mulher com respeito, né? Esses homens têm Exatamente. que ser denunciados, esses canalhas sem vergonha, né? É que bate mulher sem vergonha, desqualificado, inaceitável. Ele pensa o que que ele é. Sabe, ele é filho de chocadeira, ele nasceu de uma mulher. Será que ele não tem irmã? Será que ele não tem filha? Sabe? Será que a mãe dele foi tratada dessa forma? A irmã, uma filha? Ele vai gostar desse monstro? Essa coisa insuportável? Né, doutor? Tem que denunciar Sim, sim, tá, esse é vagabundo. revoltante. É Sim, revoltante, tem que ir para revoltante. cadeia. Ele não merece carinho, não. Piedade, não. Porque na hora dele espancar alguém, ele não tem piedade, né, doutora? Exatamente. E esses que fazem isso são misóginos, ou seja, eles fazem campanha sempre contra a mulher. Na verdade, eles tratam a mulher com desprezo, que a mulher não tem competência, a mulher não tem condições de criar os filhos, não tem condição de trabalhar, que ela tem dependência financeira, dependência emocional, e a mulher vai ficando cada vez mais dependente. E é revoltante essa situação, porque são muitos os casos, tá? E isso acontece por exemplo, numa casa de gente rica, numa casa de gente de mais humilde. Não existe isso, assim, uma definição de classe social onde há esse abuso, onde há violência doméstica. Você sabe, André, que nós estamos. A Lei Maria da Penha, ela foi sancionada no dia 7 de agosto de 2006. Ela está fazendo exatamente 16 anos, a Lei Maria da Penha, né? Então, ela está em vigor há 16 anos. É lógico, já houve algumas mudanças, outras medidas de proteção para proteger a mulher, que ela foi se ajeitando, mas ela, muito embora as pessoas não saibam e as pessoas não defendem assim, muitas pessoas não defendem assim, a Lei Maria da Penha é a lei que ela foi considerada a lei mais completa e de melhor eficácia que existe, né? Então, o que que é necessário para que se coloque a Lei Maria da Penha em prática? Que se denuncie os fatos, que se denuncie a agressão, né? Porque a grande dificuldade que a gente encontra, que eu encontro como advogada, é, por exemplo, uma denúncia, tá? A mulher denuncia e, por conta dessa dependência econômica, dessa dependência emocional, eu tenho que criar meus filhos, eu preciso de dinheiro, eu não tenho quem vai pagar o aluguel, eu não tenho quem vai comprar a compra do mês, como é que eu vou fazer? Então ela acaba, às vezes, cedendo. Ele diz assim: olha, tira a queixa, né? Deixa arquivar o processo, que eu pago as contas da casa, eu pago a pensão. Olha, vamos conversar, vamos viajar, vamos. Infelizmente, eu tive um caso assim. Vamos viajar, vamos conversar, porque eu pago as prestações disso, daquilo, eu pago a escola, eu pago a pensão, eu pago o aluguel, eu pago tudo para você. A gente bota uma pedra nisso, esquece esse assunto. E o processo correndo,
com medida protetiva. Aí o que que a pessoa faz? O que que o canalha faz? Tira foto daquele momento, é o WhatsApp, é aquela conversa que ele está tendo com a mulher, e ele grava tudo isso e apresenta isso na defesa. Então, diz assim: olha, será que eu sou tão ruim assim? Olha, veja só, em franca situação de medida protetiva, a pessoa viajou comigo. E às vezes faz isso, André, numa audiência. E aí eu viro para a pessoa e falo: mas você viajou? Mas você conversou? Porque o que as mulheres que estão nos assistindo aí, manda aviãozinho aí, olha. Manda coraçãozinho, manda aviãozinho. Sabe por quê? Porque tem muita mulher que precisa saber disso, tá? Aperta aí o aviãozinho, aperta o coraçãozinho, porque tem muita gente do nosso Instagram que às vezes não sabe, não está participando e ela precisa ouvir isso, sabe, André? Porque elas pensam que muitas vezes o trabalho da Lei Maria da Penha, aí vai na delegacia, faz a denúncia, e aí volta a falar com a pessoa via WhatsApp, volta a trocar e-mail, vai encontrar com a pessoa, olha, não, só passa ali no shopping, ou vamos até a tal rua lá, vamos comprar umas roupas para as crianças. Isso já caracteriza, André, que existe um acordo entre eles que ele não é tão perigoso assim, É o entende? canalha, é o tipo do Para canalha aí, doutora. isso, para se manter uma medida protetiva. Aí junta no inquérito, tá? Junta no inquérito. O que é juntar no inquérito? É pegar essas provas, né? Imprimir, escanear, colocar no processo lá por uma petição, dizer o seguinte: olha, doutora, é assim. Ela diz que eu sou ruim, ela diz que tem medo porque eu sou perigoso, mas olha aqui, ó, tá vendo? Ó, ela saiu comigo, ela viajou comigo, ela mantém o relacionamento comigo, ela me pede para voltar, né? Só que ele não conta o outro lado da história, né? Que ele usa a pobreza dessa mulher, a dificuldade dessa mulher, a questão dessa carência, dessa dependência emocional dela, para se aproximar, para fazer prova contra ela mesma. Né? Então, é isso que precisa saber. Medida protetiva. Passou na porta do outro lado. Qual é a medida protetiva que você tem? O afastamento do lar e mais 200 metros de afastamento dela e dos filhos. Então, são 200 metros. 500 metros? 500 metros. Então, ele não pode se aproximar? Não. Mas e se ele se aproximar? Ah, mas ele quer ver as crianças. Ele quer ver as crianças. Ele é o pai, sente falta. Mas você não tem a medida protetiva? Então, a medida protetiva está para ser respeitada. Então, você tem que respeitar, porque pode, numa dessa, ele vai lá e diz assim: olha, a medida protetiva não vale nada, porque, na verdade, nós estamos tendo relacionamento. De fato, ela não queria medida protetiva. Ah, foi advogada, a delegado que deu a medida protetiva, mas ela nem queria, né? Então, aí quem é Doutora, que passa a ser o vilão? Advogado, delegado, promotor, entende? quem bate, quem espanca, esquece. Quem é espancado também não tem que esquecer mesmo, né, doutora? Não, de Porque jeito nenhum. vai ser espancado outras vezes. Isso, e E nada justifica, nada justifica. esse covarde, ele só é valente com mulher, com homem. Com as pessoas lá fora, ele é super agradável, né, doutora? Ele é Sim. uma pessoa maravilhosa, né? Mas dentro Sim. de casa, ele é um agressor, ele é um covarde, né? Isso. E assim, André, o que você tem que ver é que o agressor, porque o canalha, aquela pessoa que não tem um caráter, que tem um déficit de caráter, coisa parecida, ele não é só com uma pessoa. Ele faz isso com várias outras pessoas. Às vezes, a pessoa se separou, era violento, praticava alienação, olha, fazia um inferno na vida da pessoa, mas separou. Se juntou com outra pessoa, ou pode ser a mulher também, viu, André? Porque isso pode acontecer. A gente defende as mulheres, mas pode acontecer também. E quando acontece, se é uma cliente minha, eu chamo e falo: olha, amiga, vamos conversar, né? Vamos focar aqui. Eu preciso te contar uma história, como é que funcionam as coisas, para que você se tenha ciência do que pode acontecer com você e com seus filhos, né? E eu explico. Mas
Aí a pessoa começa a namorar com outro ou começa a namorar com uma outra, tá? Isso aí é muito comum, muito corriqueiro. A atual namorada, às vezes, faz a campanha contra a ex, sabe? Em que sentido? No sentido de reduzir a pensão. Ah, não vai mais pagar pensão para a pessoa? Às vezes a mulher é doente, sofre de problemas psiquiátricos, cardiológicos, etc., que tem dificuldade para o trabalho. Não pode mais trabalhar. Mas, e recebe a pensão. Então a outra vai dizer, a outra, a atual. Não, mas você vai pagar a pensão? Mas você vai permitir isso? E começa a fazer aquela campanha e ela aceita, por exemplo, muitas vezes, né, a situação de agressão do seu atual companheiro para com a ex-esposa, para com a ex-companheira. Percebe? Então, precisa se policiar para saber se você está apoiando a outra mulher, porque você pode ser a próxima vítima. E é cruel uma mulher fazer isso com a outra, né, doutora? Sim, Tá, sim. né? Você acabou. Existem mulheres misóginas também, tá? É bom falar isso, porque às vezes existem mulheres que não aceitam outras mulheres, que não conseguem ver o sucesso da outra, tá? Que só criticam, né? Que não consegue ficar satisfeita e se sentir numa situação agradável quando vira outra tendo sucesso, né? Se dando bem na vida. Então precisa tomar cuidado com essa situação também. É, a inveja, né, doutora? Que É, leva, pois é. inveja que leva a pessoa a sair dos limites, né? Sim, com certeza. Não existe isso de inveja boa, né, André? É, não, Inveja, não, inveja. inveja, É um inveja sentimento não. muito negativo, né? Sim. Então, a gente tem que aplaudir quando vê uma pessoa que está bem, né? É Sim. isso. Pô, se todo mundo crescer, se todo mundo melhorar, se o mundo for melhor, se as pessoas trataram com carinho, com amor o outro, né? O mundo será tão melhor, será melhor para todos, né, doutora? Isso. E assim, Né? sabe, André? Você tem acompanhado nos noticiários que essa questão da violência contra a mulher, que a mulher ela é considerada vulnerável, em muitos dos casos, às vezes não sabe nem como se defender. E nós tivemos aí recentemente uma situação de abuso sexual dentro do hospital, né? Com um médico cirurgião que Foi. praticou um abuso com uma mulher numa situação de extrema vulnerabilidade. Extrema vulnerabilidade. Ela estava em situação de parto, né? Super mega anestesiada, né? E ela não podia se defender. Então, quer dizer, e as enfermeiras, né? O pessoal que acompanhou, né, a situação já tinham um histórico, já tinham percebido isso, gravaram, né? Filmaram e fizeram a denúncia. E fizeram a denúncia. Mas nada, nada que se faça, nem que se indenize, vai superar essa dor que essa pessoa vai sentir quando descobrir que ela foi a vítima, porque ela estava desacordada, né? Doutora, e é um momento tão importante para a mulher, né? Ainda bem que esse profissional, os médicos em si todos são maravilhosos, né? As pessoas da saúde, né? Ele não representa os médicos, pode ter certeza, ele não representa o pessoal da saúde, porque é um caso isolado, cruel. É, Sim. lógico, deve ter outros doentes. Como ele, né? Um rapaz tão jovem, conseguiu fazer medicina, deveria ter uma Pois é. gratidão tão grande por isso, né? Porque é um curso Isso. que quantas pessoas não querem fazer, ele teve esse privilégio de cuidar de vidas, né? E ele fazer isso num momento, e não faz isso em momento nenhum, é um desrespeito com a mulher em qualquer momento, mas é um momento tão sublime, né, doutora, da mulher. Gerar uma vida, trazer uma vida ao mundo, aquele momento é marcante para aquela mulher. Isso foi muito cruel e muito chocante, né? Sim, e você imagina o trabalho que a família teve para formar uma criatura dessa, né? É. E o abuso de vulnerável, André, é terrível, porque imagine uma pessoa, o que que são os vulneráveis? É uma mulher numa situação dessa que estava numa maca de hospital, desacordada, é de extrema vulnerabilidade. Então, quando se pratica este ato, né?
Quando a pessoa não tem a capacidade ou não tem condições de se defender, é considerado vulnerável. Então, nós podemos dizer uma pessoa que está acamada, uma pessoa que está numa clínica de repouso sob efeito de remédio, uma pessoa idosa sem consciência perfeita para se defender e uma criança, um adolescente menor de 14 anos. Menor de 14 anos, então, nem se fale, porque menor de 14 anos, independente se ele puder consentir ou não, não se leva em consideração. Então, não pode dizer assim, ah, não, mas ela permitiu, ele permitiu. Não, não existe isso. Porque menor de 14 está na lei, né? É considerado para caso de atos praticados libidinosos, etc., é considerado abuso, né? Aliás, nem abuso, André, é estupro. É estupro. Então, assim, a palavra correta é estupro. Então, é extremamente grave. Tanto é que você veja, é um crime tão repugnante, que nem sequer os detentos aceitam isso. Nem sequer. É uma criança, né, doutora? Como é que alguém pode fazer isso com uma Pois é. criança, né? É É tão inaceitável. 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 Doutor, e qual Inaceitável. são o que caracteriza abuso sexual fora isso? Então, qualquer ato que te constranja, que te deixe constrangido ou que não te deixe numa situação confortável, que te cause, assim, que você ficar, não aceita, não gosto, então, encostou em você ou te tocou de uma forma o qual você não aceita, né? E numa situação em que você não possa se defender efetivamente, então, você já pode considerar que você está sofrendo um abuso. Por exemplo, você vai passar numa. Não vamos criticar a classe médica é maravilhosa, mas infelizmente todas as classes têm aqueles que não Laranja podre. merecem laranja Tem a podre. laranja Você podre. falou tudo, exatamente. Então, por exemplo, vai passar numa consulta, né? Então, se o médico, ao tocar você, a gente sabe que o médico, ele lida com o ser humano, ele tem que fazer o toque na barriga, às vezes num órgão genital. Se ultrapassar os limites da normalidade, tá? Então você se sentir desconfortável com aquela situação, você tem que denunciar, você tem que pedir para parar, você não é obrigada a aguardar que aquele exame se complete, tá? Então, e buscar e fazer a denúncia. Sempre que. E o que eu aconselho para as mulheres, né? Sempre, quando você, por exemplo, vai deixar um filho para fazer o exame, uma filha para fazer o exame, nunca deixe sozinho. Quando a sua esposa for fazer o exame, se você não quiser, como homem, estar acompanhando, peça para alguma mulher da sua família, parente, para acompanhar. Quando um idoso, uma idosa vai passar por um exame, então sempre acompanhando, porque você não conhece quem está lá do outro lado. E se está na sua casa, essa pessoa permanece sozinha, procure colocar câmeras na sua casa e monitorar. Porque através desse monitoramento, muitas vezes, você consegue avaliar se essa pessoa está sofrendo algum tipo de abuso, né? De estupro, de qualquer tipo de situação que possa vir a constranger ou causar um mal-estar. Eu tive uns anos atrás um caso de uma família que descobriu que a cuidadora, né, no ato de cuidar do idoso e tal, o idoso estava assim, quase que inconsciente, tomava remédio para dormir, aquela coisa, e ela levava o namorado e praticava ato sexual ali diante do idoso. Então, quer dizer, Não. como que se viu isso? Através de gravação de vídeo, né? Sim. As câmeras. Então, hoje nós temos a tecnologia a nosso favor nesse sentido, É tá? verdade. Doutora, quando um ginecologista realmente é para a mulher ficar mais à vontade, levar sempre a mãe ou irmã. Ou marido, se não quiser entrar, tá? Mas deve entrar sim, por que não, né? Que bobagem isso. Ali é um profissional, mas tem vários médicos que eles sempre têm o acompanhamento na hora de fazer os exames ginecológicos na mulher, sempre tem uma enfermeira, a maioria deles tem junto, né? Isso é muito Isso. bacana, né?
muito bacana, porque demonstra que a pessoa tem boa fé e ela não Sim. tem interesse nenhum em lesar o direito do seu paciente, que é uma coisa sagrada, né? É sagrado o juramento que o médico faz de salvar as vidas, salvar vidas, né? De Sim. preservar vidas. Então, se ele faz isso, significa que ele tem respeito e está preservando a integridade física da sua paciente, do seu paciente. Eu acho justo e eu acho que você realmente tem que levar em conta tudo isso, tá? Então, Sim. se você se sentir inseguro, você tem o direito de ter um acompanhante. Mas por que que vai entrar na sala? Não, é minha filha, meu filho, é um parente, minha irmã, minha mãe. E eu confio nela, nele, eu confio e eu quero, prefiro que a pessoa fique. Porque isso inibe que, se eventualmente houver a intenção de qualquer tipo de agressão, a presença de um terceiro inibe bastante, né? Dificulta que a pessoa Sim. faça algum pratique alguns atos, né, que prejudique o paciente. Muito embora a gente tenha visto algumas situações em que, dentro de uma sala de cirurgia, foi praticado esse ato e diante de outros. Quer dizer, não foi diante, estava camuflado, mas as pessoas percebem que você está agindo de maneira Sim. equivocada, Sim. equivocada, né? É. Quando você vê que é um profissional, ele vai tocar na mulher como um profissional, né? Ele não é um homem. Ele é um médico, ele é um profissional. É diferente, né, doutora? Não É é? diferente. E eles estão É. preparados para isso. E é muito triste, sabe por quê? Porque a gente, é, você, a paciente, o paciente, ele confia 100% naquele profissional, né? E ele confia porque o profissional da medicina, ele trata o paciente como ele trata aquilo que o Criador fez, né? Então, é o sagrado e tudo É aquilo o que ele sagrado, é aprendeu verdade. É para verdade. salvar aquela vida. Então, é isso que eu falo. É como a gente, né? O advogado defende o cliente, mas o cliente, muitas vezes, ele tem que trazer as provas, ele tem que nos trazer, falar a verdade, sabe? É, por exemplo, num caso de violência, num caso de abuso, num caso desse de agressão, não cabe uma mentira, porque toda mentira será revelada. Tá? De uma forma ou de outra. Então, não adianta você agir assim para afastar o outro, para afastar dos seus filhos. Fale a verdade sempre, porque vai ter perícia, vai ter uma série de coisas. Existem muitas dificuldades para fazer prova, por exemplo, de estupro de vulnerável, né? Porque a gente sabe, quando essa palavra estupro, ela é um pouco pesada, porque as pessoas, quando imaginam estupro, imagina Muito. que deu um soco na cabeça, na cara, desmaiou a pessoa, foi lá e praticou o ato sexual. Nem sempre. Nem sempre. Então, às vezes, então se pratica o estupro, que é estupro de vulnerável, sem lesão física. Sem lesão física. Então, um ato de passar a mão, de mexer nos órgãos genitais, sabe? Abusando da confiança daquela criança, daquele adolescente, já é caracterizado estupro. E muitas vezes não se consegue provar através do exame clínico. Mas a gente trabalha com a questão da psicologia, porque, André, ninguém gosta de apanhar, ninguém gosta Não. de ser abusado. Essa história de dizer que Não gosta. gosta de um sexo agressivo, gosta. Calma, cuidado. Meu cachorro, cuidado, porque é o seguinte: às vezes tem aquela história que, para agradar um parceiro, parceiro com um pouco de violência, às vezes é um tapa, às vezes é uma forma de um ato sexual que você não tem desejo, que você não se sente bem, que você se sentiu constrangido ou constrangida. Então, aí é um sinal de alerta. Então, é um sinal Sim. de você dizer assim: ó, epa, para. Para porque eu não gostei, tá? Sim. Porque as pessoas estão. Essa questão de sentir prazer com a dor é outro campo, é outra história, É. tá? Aí não me cabe dizer, não, é anormal, mas espera um pouquinho. Aquilo que você não aceita para você, não é normal para você, não é? Então, pode ser mais moderno, pode ser mais atrativo para os outros,
Para mim, não. Então, me respeite, porque é assim que eu sou e é assim que eu quero que seja. Se a pessoa realmente ama você, ela vai te respeitar. Vai te Ela respeitar, é verdade. vai te respeitar. E esse papo, André, dizer assim: olha, não, eu escuto às vezes assim, eu vou rasgar o verbo aqui agora, né? Falar assim: olha, não, mas ela não é boa de cama, então eu sou obrigada a procurar fora, porque eu quero assim, quero assado, quero troca de casais. Gente, mas se a mulher que você casou, ela não aceita esse tipo de conduta, já não aceitava, então alguma coisa está errada. Então, este casamento não funciona. Não Não. funciona. Não funciona. E a experiência de, por exemplo, vamos colocar uma terceira pessoa no casal para esquentar nosso relacionamento. André, sabe o que Doutor, acontece? Às vezes não esquenta, não. Às vezes afasta. ele quer uma companheira ou quer uma vagabunda? Então é uma Não, diferença. ou ele quer um objeto de prazer tão somente, Sim. né? É. E às vezes, André, gosta, ama, mas tem interesses sexuais que a parceira não tem. Então, Sim. veja, ela realmente não é a parceira para você. E se fizer, ela vai fazer contra gosto, contra vontade. Então, assim, nada da gente querer ser puro demais. Não. Mas uma coisa é uma coisa, a outra é outra. Se esta Na, parceira ou este é. parceiro não te satisfaz, acabou. Doutor, e outra coisa, eu acho que numa relação de um casal tem que ser de comum acordo. Os dois têm que estar Exato. de acordo, da forma que eles vão querer, os dois. Tá? Sim, Não é um exato. só para agradar o outro, né? E outra coisa, passou uma amiga nossa aí e fala: doutora, por favor, me ajuda. Como é que ela pode entrar em contato com você, doutora? Olha, eu vou passar o meu celular, o meu WhatsApp do escritório, tá? Porque assim, esses assuntos são bastante sigilosos e não dá, mas é 95-945-54-3405. Vamos colocar aqui. É o celular, o WhatsApp 94554-3405. Digitei aí. Esse é o WhatsApp do escritório, minha assistente, que é a doutora Aline. Ela me dá uma assessoria total. Ela vai falar com vocês, vai expor, vai explicar. Às vezes, se você está passando por uma situação de abuso, uma situação de espancamento, uma situação de cárcere privado, que é outra situação que nós tivemos essa semana, vários, parece que estourou vários. Eu todo dia, ontem ouvindo dois novos casos, cárcere privado de mãe e dois filhos. Um filho morreu e foi enterrado dentro da casa, sabe? Então, o nível de maluquice das pessoas. E aí envolve todos os outros e a mulher e os filhos acabam achando que quem são os problemas são elas, são eles, os filhos. Mas não, essa pessoa precisa de tratamento psiquiátrico, ela não tem que estar no meio familiar, ela não tem que estar no meio das pessoas. Isso tem que acabar. Então você tem que Tem. denunciar, você tem que ter coragem. Tem que ter coragem de denunciar. Então os outros passos a delegacia vai fazer. A casa de atendimento à mulher em São Paulo, eu não sei se todos que estão aqui, as mulheres, são de São Paulo. Em São Paulo, nós temos a Casa da Mulher, que fica próximo ao Mercado Municipal de São Paulo, né? É duas ruas para frente do Mercado Municipal de São Paulo. É 24 horas, eles fazem atendimento durante o dia e a noite inteira, ininterruptamente. E lá, as mulheres que chegam para fazer uma denúncia, elas já passam por uma triagem, se elas precisarem de passar a noite, de atendimento imediato, médico, psicólogo, já vai ser encaminhada para isso. Porque o que Tem não pessoas pode. preparadas, né, doutora? Pessoas preparadas mesmo, né? Exatamente. E as mulheres, geralmente, as que não trabalham, as que não tiveram oportunidade de estudar, porque o agressor, ele não permite, inclusive, que a mulher trabalhe. E eles acham o seguinte: olha, ainda que se faça uma separação ou divórcio, é o que eu vivo escrevendo nas petições. Ainda que faça um divórcio, tem 50% para cada um. Não é 50%, André. Sabe por quê? Porque leva 50% do patrimônio e os 50% do tempo que ele estudou, ele cresceu, ele melhorou o padrão de vida dele profissionalmente. E ela ficou cuidando dos filhos, da casa, etc. Quer dizer, essa parte é irreparável. Porque muitas É vezes verdade. ele tem previdência privada, paga o INSS, faz o recolhimento. E ela? E ela?
Então, assim, buscar os direitos, inclusive buscando uma pensão justa, né, para Sim. sua sobrevivência e a pensão para os seus filhos. As pessoas confundem as coisas. Ah, mas eu tenho direito à pensão? Sim, claro que tem. Se provar, ele pediu que eu parasse de trabalhar para cuidar dos filhos e da casa. Porque ele disse: ó, você vai ganhar a mixaria? Não vai trabalhar, não, que eu banco você para ficar aqui dentro de casa, né? Doutora, mas uma mulher que trabalha e que ganha pouco, mesmo será de direito à pensão, não tem? Então, nós falamos que seria uma pensão complementar. Então, vamos dizer assim, André, cada caso é um caso. Vamos supor uma mulher de aproximadamente 40 anos de idade, 30, 40 anos, que é uma mulher considerada jovem e que ela Jovem. está na ativa, trabalhando, mas o que ela ganha, na verdade, com a separação, ela não vai ter condições de pagar um aluguel e sustentar uma casa. Então, ele tem que pagar a pensão dos filhos da sua prole, isso é incontestável. Vai pagar a pensão dos filhos, porém, se a mulher entender que precisa de um suporte para pagar as despesas da casa, tudo isso tem que ser discutido numa ação que, por exemplo, vivia numa situação de, vamos dizer, de rico, de, né? Uma classe social rica, vamos dizer. Tinha assim, um padrão elevado, um padrão econômico elevado. E com a separação, ela perdeu tudo, então ela ganha muito pouco, não tem. Então, para essa manutenção dessa condição de vida dessa pessoa, porque ela não é uma laranja que chupou e joga o bagaço, né? Então, ela tem que continuar um padrão de vida que ela tinha anteriormente. Ah, mas aí você diz assim, mas é para o resto da vida? Não, André, hoje nós temos decisões e fortíssimas, e que mudou muito, porque antes a gente tinha a questão da pensão que era vitalícia para as mulheres que nunca trabalharam, não tem condição e apresentam um problema de saúde. A mulher que trabalha, geralmente o juiz dá pelo menos 12 meses, 24 meses para que ela volte ao mercado de trabalho, para que ela tenha condições de se superar essa perda, né? Voltar a estudar, conseguir uma recolocação e que pode ser discutida daí a 2 anos. Tá, mas daqui a 2 anos eu posso parar de pagar? Não. Você não pode se exonerar simplesmente por si só. Você tem que pedir para o juiz para deixar de pagar, a não ser que seja a prazo certo e que já fique estabelecido que ele para de pagar. Ah, mas ela pode pedir para continuidade? Pode, dependendo do caso, sim. Se Tá? tiver bens, a pessoa tem direito aos bens também, né, doutora? Sim, exatamente, tem direito aos bens e precisa tomar cuidado, porque hoje existem muitas situações em que a pessoa frauda direito para não ter que dividir o patrimônio. Então, o que que seria, por exemplo, transformar o patrimônio da pessoa física para a pessoa jurídica, passa todos os bens para a pessoa jurídica e diz: olha, não tenho nada. Eu tenho 1% dessa pessoa jurídica, eu tenho 5%, 10% dessa pessoa jurídica. Então, eu não tenho nada. Então, a pessoa física não tem, mas a pessoa jurídica. Mas nós temos, né, uma medida judicial que é a desconsideração da personalidade jurídica, inverso. A gente desconsidera a pessoa jurídica e diz assim: olha, auto lá, senhor juiz. É, ele fraudou, colocou tudo nessa pessoa jurídica, passou 99% para os outros sócios, ficou com 1%, mas era o patrimônio dele. Que ele injetou dentro da empresa para não ter que dividir com a família, com a ex-esposa, né? Aliás, Que coisa. nós temos aí, André, uma novela, né, que os noveleiros de plantão sabem bem, né? Que nós temos aí uma situação extremamente machista e revoltante, que nós temos aquele homem, né, que tem uma família fora, com 3, 4, 5 filhos, não me lembro bem, né? E tem a mulher, a mulher ficou vivendo na fazenda, né? Que ele chama até de bruaca, que é assim, inaceitável, né? Uma situação dessa. Ele não chama pelo nome, ela se chama Maria, ele chama bruaca, quem está tá na live sabe, né? Então ele diz assim: você vai embora, né? Ele joga um dinheiro na mão dela, vai embora, porque ela traiu. Né? O marido, e ele não perdoou. Agora veja que situação extremamente machista.
Então, ele já tinha, ele era casado com ela, no curso da novela, se descobriu que ele tinha uma outra família, uma outra mulher, outros filhos, né? De maneira escondido, escondido não era público, a mulher não sabia, a filha descobriu porque se envolveu com o rapaz e quando ela descobriu que era irmão dela, né? Então, assim, até aí pode. Ele pode, né, constituir uma outra família, né, faltar com os deveres no casamento. Ela diz assim: olha, mas e hoje? Você vai dormir comigo? Você vai me usar? Como se fosse um bicho, né? Ele diz, não, hoje eu não vou. Mas ele vai para outra, trata a outra com respeito e tudo mais. O dia que ele volta para casa, ele descobre que essa mulher que sofreu desamor, recalque, foi humilhada, né, que quando ela conheceu ele, ela fala várias vezes na novela assim. Quando eu conheci, ele não tinha nada. Ele não tinha nada. Ele construiu esse patrimônio todo aqui comigo. E aí a pergunta: eu tenho direito? E muitas mulheres, existem, por incrível que pareça, muitas mulheres na mesma situação da Maria Bruaca, que não sabem efetivamente que elas têm direito a 50% de tudo que foi adquirido pós-união, pós-casamento. Tá? Então, assim, ah, mas a traição é uma situação que. Não, a traição significa o quê, André? Não existe mais amor, não existe mais Sim. cumplicidade, não existe mais dividir o mesmo teto, não existe mais a possibilidade de manter o casamento. Ah, mas isso, olha como é revoltante. Ela, eu vou falar a palavra, ela, através do machismo, ela foi taxada como uma mulher, promíscua. Uma mulher, uma qualquer, uma desqualificada, desclassificada, porque ela conseguiu momentos de amor e carinho que o marido nunca lhe proporcionou. Quando ele traiu, ninguém condena, porque ele é macho, ele é machão, ele constituiu família, ele tem filhos, e ele ficou na boa, porque que ele tocou a mulher de casa. Por quê? Porque ela se deitou com outro homem. Ora, mas ele pode fazer isso. Tanto é que ele Ele fez vários pôde, filhos. ela não, é verdade, é. Entende? Doutora, e aquele homem que fala para a mulher que se você contar, eu acabo com sua vida, eu te mato. Se você der parte de mim, se for na polícia, eu vou te encontrar, nem que seja no fundo do fim do mundo, eu vou te matar. Como é que a Sim, mulher age? existe. Existe isso, e assim, por isso que precisa contar com a perspicácia da mulher, que é extremamente difícil. Porque para uma mulher fazer uma denúncia, ela passa por várias situações, ela passa por um calvário que vai desde insegurança, medo, vergonha, que a vergonha é o ápice, a vergonha, né? E depois o medo de não conseguir. O medo de não acreditar e de ser desacreditada, o medo de não ser atendida adequadamente, o medo de a pessoa que ela vai contar, vai falar, será que ela vai acreditar em mim, que eu estou vivendo há 20 anos com essa pessoa e passo por tudo isso e agora eu criei coragem? Então, ela passa por tudo isso. Então, a gente, quando uma vítima procura uma delegacia ou procura um profissional para contar que passa por esse abuso, que passa por violência, ela tem que ser escutada, devidamente escutada, né? E aí, a partir daí, é se proteger esta vítima. Você sabe que existem medidas protetivas que você tem que falar na delegacia quando você for, ou no boletim de ocorrência pela internet, que você pode fazer, graças, né? A pandemia, nós tivemos essa questão de se fazer a denúncia, é possível fazer a denúncia pela internet, no site delegaciaonline.gov. Então, você entra lá e tem um campo para você fazer denúncia de violência doméstica. Você tem que denunciar o seguinte: ele porta arma, tá? Ele me ameaça de morte. Ele diz que vai me achar no final do mundo e que meu final é numa vala, né? E que ele vai acabar com a minha mãe, que ele vai acabar com o meu pai, que vai acabar com os meus filhos, que vai acabar com a minha família toda. Tem que colocar isso. Por quê? Porque é uma pessoa, é de alta gravidade a denúncia, as ameaças,
e que este cidadão, ele tem que ser recolhido. Não é só medida protetiva. Ele tem que ser recolhido, né? Ou pelo menos durante o tempo em que se trata isso, que para que ela tenha essa segurança e que ela seja o quê? Levada para um local onde ninguém tenha conhecimento, tá? Em proteção e sigilo absoluto. Então, quem vai dizer isso vai ser o delegado, o promotor, o juiz e o endereço dela, tá? Não vai ser divulgado novo endereço, né? Porque é extremamente sigiloso e de proteção. Mas se ela não falar tudo isso, André, ninguém vai tomar essa atitude, entende? Aí eu falo assim, ó, se você chegar lá e falar, ele me xinga de palavrão, tá? Que palavrão? Você vai ficar com vergonha e fala que eu sou bobinha, que eu sou. Não. Você tem que rasgar o verbo. E você tem que dizer, inclusive, as palavras mais doídas no seu coração e na sua mente. Você tem que dizer lá na hora o que ele fala para você. A gravidade, as ameaças que ele faz. O que ele obriga você a fazer numa cama com ele em quatro paredes, que você não quer. O que ele obriga você a falar para os seus filhos e para os seus parentes. Às vezes que ele te bate, bate com uma toalha, bate com para não deixar marca, tá? Então, tudo isso tem que ser falado porque é a palavra dela que vai salvá-la. Se ela não fizer isso, André, não tem como, tá? Tem que. Se pôr medo na frente também, ela não vai resolver essa situação nunca, né, doutora? Nunca. E tem que criar coragem. A mulher, ela tende a ser muito, querer ser muito forte. Então, por exemplo, vamos lá, vamos falar um exemplo. Essa menina que fez a cirurgia plástica, que sofreu esse abuso desse monstro, que não é um médico, esse especificamente, Sim. não estamos falando de todos os outros, estamos falando deste especificamente, ela não queria contar para ninguém, ninguém sabia na família que ela ia fazer cirurgia plástica, tá? E a cirurgia plástica, ela é um contrato de resultado. Então, ele teria que. Não, desculpa, da cirurgia plástica que teve mutilado. Eu falei da menina que estava grávida, agora eu estou te falando de uma Sim, que muito sofreu a bom. mutilação. Então, o médico que praticou o cárcere privado é o segundo caso desde a Sim, semana passada. que coisa mais Então, louca veja, aquilo também. louca também. Então, ela não contou para a família, André, que ela ia fazer cirurgia plástica, porque tinha vergonha, porque ajuntou dinheiro, não queria falar, se ia pagar, não sei exatamente o quê. Ou queria fazer uma surpresa para a família e foi uma surpresa desastrosa. Então, veja, ninguém sabia onde ela estava, quanto tempo ela ia ficar internada. Ela achou que ela ia se internar num dia de manhã, ia sair à tarde ou à noite, ou de manhã do outro dia, e todo mundo ia ver linda, bela, maravilhosa. Ela não contou para ninguém. Então, o que eu Nossa, digo é o seguinte: você sempre tem que ter uma testemunha de tem. preferência. Tá? É. Além do celular, gravar foto, áudio, vídeo, tudo isso vale, vale. E além disso, é contar para alguém de confiança sua que você está sofrendo determinada situação, tá? Porque depois essa pessoa pode ser sua testemunha em juízo. E existe a questão de medida protetiva, inclusive, para testemunha, tá? Que se ela se realmente falar, ó, vou matar quem você trouxe aí para testemunhar. Então, a testemunha também tem que pedir medida protetiva. Doutora, e outra coisa, geralmente esses monstros, esses desqualificados, né? Eles falam isso, mas a maioria não faz nada disso, que são todos covardes, doutora. Só faz isso para impressionar aquela pessoa, né? Mas chega a polícia. Vamos ver se ele continua sendo valentão. Nada, não é não. Sabe? É. Ele vira outra pessoa. Sim. Doutor, tem uma pessoa que está perguntando se você atende fora do Brasil. Sim, eu já, inclusive agora em época de pandemia, fiz diversos atendimentos, tá? Existem questões de, por exemplo, de mulheres que sofrem violência doméstica fora. Existem mulheres, eu alerto, inclusive, você pretende se casar com um estrangeiro, procure verificar como é que funciona a lei do país daquela pessoa com a qual você se pretende se casar, tá? Porque regime de bens, a gente precisa estudar qual que vai prevalecer, você tem o regime do Brasil, vai casar aqui, vai casar lá. Então, lá, por exemplo, você sofre violência doméstica,
É inaceitável. Se você fizer uma denúncia de violência doméstica fora, há países, tá, que não há perdão. Então, a pessoa às vezes não consegue voltar para o Brasil, mas se ela fizer a denúncia de violência doméstica, fizer prova da violência, tá, ela é autorizada a voltar para o país de origem, inclusive com os filhos. Inclusive com os filhos. A gente atende, sim, manda um WhatsApp aí. Eu coloquei o número, eu vou colocar aqui de novo, Ó, o anota aí. telefone. Quem for fora de São Paulo, 9011 945 54 3405 011. Quem for fora de São Paulo, 945 54 3405. A doutora colocou aí novamente. Doutora, eu queria que você falasse um pouco sobre racismo. Porque eu acho que é uma coisa tão cruel, doutora, tão insuportável também, tão inaceitável. Até Muito. quando que a gente vai ouvir isso ainda? Que uma pessoa acha que ela é melhor do que a outra por causa de um tom de pele? Até quando essa coisa nojenta vai acontecer, doutora? Isso também tem que denunciar, né? Sim, tem que denunciar. Isso é estrutural, isso é educacional. Então, a situação só vai mudar quando a educação no país mudar, a estrutura toda mudar, porque isso daí vem. É muito antigo, vem vindo décadas e décadas, assim como o machismo, e nós temos que mudar toda essa estrutura e mudar as nossas mentes e mudar os nossos filhos, a educação, porque o racismo, o machismo, a misoginia, tudo isso, a criança nasce sem saber nada disso. Quem leva isso para a criança, quem forma o ser humano, o adulto, são os pais, aqueles que criam as pessoas. Então, se a criança cresce ouvindo histórias de racistas, histórias preconceituosas, né? E o preconceito, André, a gente fala de homofobia, a gente fala do machismo, a gente fala da misoginia, a gente fala da questão racial, mas a gente vê, por exemplo, a gordofobia. A gente vê pessoas que você vê uma pessoa que não tem um membro do corpo e já todos olham, porque como se a pessoa é o diferente. E nós estamos numa época da nossa vida que, assim, as diferenças é que têm que serem muito iguais para nós, porque todos somos iguais, não é isso? E a lei, ela tem que ser igual para todos. Então, assim, você veja o que se passou agora com um casal, que de brancos, né, que de artistas, que adotaram duas crianças pretas e vivem passando por isso. E foi perguntado para ela, eu chorei na entrevista. Então foi perguntado assim: até quando você acha que isso, quando isso vai, você acha que vai continuar? Ela disse sempre. Enquanto eles tomaram essa decisão, tá? E isso prova, tá mostrando para todos, porque a gente falar de racismo, a gente falar de certas situações, a gente falar é muito fácil, né? Mas você sentir esta situação é medonha, né? Então, Mendonho, assim, cruel, é cruel, muito cruel, André, doutora. é muito. E, assim, eu já tive, por exemplo, um sócio negro, e numa audiência eu percebi que a audiência estava diferente porque ele estava presente comigo. E era assim, é muito velado. Mas você percebe que Que existe coisa, né? É. e que as pessoas têm um julgamento interno delas enraizado, sabe? Como se as pessoas fossem umas melhores que as outras. E não é isso. Então, hoje, graças a Deus, a gente está vendo os diferentes aparecerem, as pessoas diferentes, que eu digo assim, nós não tínhamos, hoje nós temos na mídia muitas pessoas pretas, de qualificadas, né, se mostrando para as pessoas, olha, nós estamos aqui e nós fazemos jus ao nosso lugar, e aquela história, não basta você não ser racista, você tem que lutar contra o racismo, Contra. Sim. Se sabe? você, bom, se a gente ficar calado, a gente está compartilhando, a gente tem que falar, não, sabe? Inaceitável isso, sabe? Não importa. Inaceitável. Você já pensou, Doutora, André? Porque o será amor, que. a adoção não existe diferença. Este é filho adotivo e este não. O amor Filha não aqui e tem. pronto.
Não tem É. limite, entende? É. Então, você ouvir uma pessoa branca, ela diz o que ela se assustou foi que eu, branca, me revoltei e defendi as crianças. Ela disse assim, ó, seu lugar não é aqui. Quer dizer, o lugar dela não era lá, né? Já não cabe mais isso, a verdade é isso. Já não cabe mais essa situação, não cabe mais isso. Doutor, será que isso, Olha, a André, família, é vergonhoso, é vergonhoso. a família não teria que colocar isso dentro de casa, discutir, passar isso para os filhos, isso ser discutido também nas escolas, para não chegar a esse ponto tão Com cruel, certeza. tão bárbaro, de fazer do outro, né? Com Mostrar nas certeza. escolas, somos todos iguais, é só um tom de pele, trabalhar as crianças, combater. É, nas escolas, o racismo, né? Os pais também teriam que ter esse papel, né, doutora? Sim, Só dessa forma a gente muda, né? Totalmente, né? exatamente. É aquilo que eu estou te falando, educacional, estrutural. Então, assim, quando que muitos casos de abuso sexual, de estupro de vulnerável, às vezes a criança, ela não sabe que ela está passando por abuso. Ela pensa que aquilo é um carinho. Carinho do pai, da pessoa que ela mais ama, de um tio, de um parente. E aí o que acontece? Vai numa escola quando tem uma palestra, tá? Vai um médico, vai um expert no assunto, vai lá falar sobre a questão de abuso. Aí a criança, eu tive um caso recentemente, que a criança contou para a amiguinha foi e contou para a diretora. Na hora, a diretora acionou o conselho tutelar, Sim. tá? E essa criança, até então, já com 9 anos de idade, ela vinha sendo abusada desde que ela era pequenininha. E ela achava que aquela situação é normal. Então, a função da escola, ela é primordial. A função da família precisa acabar com essa coisa de que tal assunto não se fala aqui dentro de casa. Se fala sim. Você Se fala, fala tem que falar. sim. Você tem que, Sim. se você não explicar para os seus filhos a realidade da situação, tá? Que todos somos iguais e que devemos ser respeitados por aquilo que nós somos e não pelo que nós temos. E cada um, independente de raça, independente de sexo, independente de orientação, de qualquer coisa, tá? O respeito ao ser humano básico, se não tiver isso dentro de casa, não vai funcionar lá fora, né? Então, nós temos que acabar. Então, as escolas veem uma família que a criança traz preconceitos. Como que você percebe isso? Nos desenhos, nas conversas, nas brincadeiras. Uma criança que sofre agressão dentro de casa, violência doméstica, ela fatalmente vai reproduzir isso fora. Onde? Na escola, na rua, na sociedade, com os amigos, né? Então, o filho de agressor, você diz assim, ah, mas isso não significa que filho de peixinho, peixinho é. Olha, calma. Porque o ciclo da violência é cíclico e ele tende a se repetir sim. É por isso que se fala filho de peixinho, peixinho é. Então, se o seu filho vir coisas boas de você, ele vai repetir isso, né? Então, num determinado momento vai. Doutora, pais racista, a tendência dos filhos se tornar também racista, né? Porque o exemplo vale mais do que mil palavras. Mil Então, palavras, com certeza. se você está num trânsito, você briga. E você ofende a outra pessoa, o seu filho está escutando os palavrões que você fala. Estou escutando. E se você agride a sua esposa, o seu filho e a sua filha estão assistindo você agredir a sua esposa. A sua filha, que você preza muito por ela pode ser vítima de violência doméstica. Porque a tendência dessa menina é procurar uma réplica do pai. Ela vai ser uma vítima muito, muito com uma chance muito grande de ser uma vítima de violência doméstica. Então, cabe aquele que tem um pouquinho mais de esclarecimento entender que esta pessoa que rejeita o outro, que se sente superior ao outro, você sabe que a psicopatia, eu não sou psicóloga, leio bastante, mas assim, a psicopatia, ela descreve que um psicopata, que a psicologia descreve que um psicopata
Ele não se preocupa com a dor do outro, ele se preocupa somente com ele. É Ele verdade. não quer saber. Então, se você tem um companheiro, uma companheira que tem este perfil, que não se preocupa com você, não se preocupa com a dor do semelhante, se não tem o mínimo de empatia, né? Se não sente, se não chora quando escuta um depoimento de uma mãe, de um pai num jornal à noite falando essas situações bárbaras, alguma coisa está errada com essa pessoa. Tá errado. É por isso que não toca o coração da pessoa dessa, né? A dor do outro, né? Se não toca, alguma coisa está errada ali. Exatamente. E nós estamos passando numa situação ultimamente difícil, porque os tempos mudaram, a pandemia trouxe algumas inovações, né? É, muita fome, existem muitas pessoas passando fome hoje, muito Muita, mais do que está muita. no, no, há 2, 3 anos atrás, né? O mundo está passando por alterações que, se nós não mudarmos, nós não nos humanizarmos mais, nós não procurarmos alternativas e soluções humanistas, né? E de procurar auxiliar um ao outro, de ter empatia, de procurar saber o problema do outro e tentar mudar esses conhecimentos que nos foram passados pelos antepassados e tudo mais. Essa pessoa vai sofrer muito, André, porque é um caminho sem volta. Agora nós temos que seguir. E é legal que enquanto a gente sentir repugnância por esse tipo de processo, por esse tipo de, quando você vira uma situação dessa, você tiver repugnância, você se sentir revoltado, significa que nós somos seres humanos e nós estamos reagindo a isso. Ainda nós É temos verdade. alguma coisa de bom e E que nós. nós temos que manter isso e crescer isso, essa repugnância, para que não aconteça mais. Por isso que eu faço essas lives aqui, doutora. É uma forma de a gente chamar a atenção. As pessoas chegam, vamos melhorar esse mundo, vamos melhorar esse país, né? Igual tudo acontecendo, 30% da população passando necessidade e fome. E, infelizmente, o nosso presidente fica preocupado com as eleições, poxa, está mais do que confirmado que as urnas eletrônicas é segura, que nossa eleição, que nosso sistema eleitoral é seguro, respeitado pelo mundo todo. Tanta coisa para se preocupar, com fome, desgraças, tanta coisa acontecendo, ele fica perdendo tempo com essas bobagens. Né? É, exatamente. Então, assim, eu não sei, sabe, André, às vezes a gente sai com o carro e tá na rua e às vezes tem muitas crianças pedindo. Outro dia eu fui na farmácia, tinha uma criança, era mais ou menos umas 11 horas da noite, ele sentadinho vendendo trufas, né, ali. E a gente olha e pensa, né, qual é a oportunidade que faltou para essa criança? Aonde está a família dessa criança? O que você pode fazer? Então, criticar Onde está o governo, doutora? Onde está o governo que não vê isso? Onde somos estão os filhos da mesma governantes? pátria, filhos da Os mesma governantes, pátria. né? Exatamente, exatamente. Então, assim, é hora de lutarmos para votar agora e votarmos corretamente e pensarmos que as pessoas não são objetos. E que nós precisamos de pessoas Não. que nos representem, que os deputados, eles nos representem, né, na hora de apresentar projetos de lei, porque tem que mudar lá em cima, André, tem que mudar lá em cima. Ah, mas essa lei é Tem. falha, nós temos uma lei X que não funciona, ah, mas o culpado é o juiz, o culpado é o advogado. Não, nós temos que colocar as leis em prática, mas para que essas leis sejam úteis, então tem que ter o quê? São esses deputados que vão levar os nossos pedidos lá para frente. Então, nós temos que saber muito bem quem votar para que eles efetivamente nos representem e que as leis sejam eficazes, tá? Tem um monte de lei, mas a gente precisa de lei que realmente funcione. É isso. Sim, que políticos têm um olhar melhor para o povo e acaba com essa desigualdade e fica gastando dinheiro do povo enquanto o povo passa fome. Isso é inaceitável. Exatamente. Vou lutar por isso também. Exatamente. E vou dizer uma Doutora! coisa: o ser humano, ele, quando você diz assim, vai que você pode, vai que você tem capacidade, vai que você tem condição, ele vai.
Ele vai e vai conseguir Vai. o mundo é Vai. seu, o mundo é seu. É isso aí, André. É verdade. É verdade. Vamos lutar juntos e chegamos lá, se Deus quiser, né? Amém, amém. Eu vou, quero Né? deixar um abraço para todos. Eu vi algumas pessoas falando, doutor, eu sou sua fã. Eu que sou fã de vocês, porque nós, sem vocês, não Sim. somos Não ninguém. existe. E a Sim. gente tem que agradecer muito a Deus que nós temos pessoas que nos ouvem, né, André? Que nos assistem, É que verdade. nos escutam, acreditam no nosso trabalho. Então, a gente tem que agradecer todos os dias por isso. O que a gente E pode assim. pedir para eles compartilhar essa live, que ela vai ficar aí, compartilhar com os Isso. amigos, né, para ajudar outras pessoas. Exatamente. E assim, não aceite nada que te constranja, nada que você não queira. Tudo aquilo que você vale a pena o amor, vale a pena o momento, desde que faça bem para você, para o outro e para você também. Então, não respeite só o que é vontade do outro, se respeite, né? Respeite o seu direito de ir e vir. Seu direito de trabalhar, o seu direito da sua individualidade, você é capaz e você pode sair dessa nuvem, né, de que você não consegue encontrar saída. Para tudo tem uma saída, André. Eu tinha um Tem professor lá na sim. minha infância que ele dizia assim, de inglês, quando eu estava na quinta série, eu me lembro dele até hoje. Ele falava assim, olha, chamava-se Djalma. Falava assim, olha, gente, para tudo tem jeito, só não tem jeito para a morte, porque quando chegar o seu dia que Deus chamar, não tem mais jeito. Então, é só assim, mas para tudo tem jeito. Então, não esqueça disso e lute, tá? Ninguém precisa assim, aceitar ser diminuído, né, doutora? Ser Sim. espancado, ser abusado, ninguém tem que aceitar isso. Grita, briga, sabe? Denuncia, mas não aceita isso. Todo Isso. mundo tem que respeitar um outro. Se não respeita por bem, tem a lei aí. Vai atrás dos seus direitos. Debaixo de vara. E mais uma vez eu vou terminar aqui a nossa live assim, André, ó. Aqui, ó. Esse aqui é o X, tá? Se você não tem condições, por exemplo, de falar, você tá na frente do celular, você tá falando com alguém, liga no WhatsApp, fala com uma amiga e mostra isso. Liga para um amigo e mostra isso. Porque ele vai ver efetivamente que você tá passando por uma situação de violência. Isso aqui é um pedido de socorro. Isso aqui é um pedido de socorro. E vou dizer para vocês: funciona. Funciona. Todo mundo sabe. E não pode falar? Então escreva. Manda um bilhete. Uma moça acabou de sair de um cárcere porque ela escreveu um bilhete e mandou com uma pedra na casa da vizinha. Então lute pela sua vida. Lute pela vida dos seus filhos. Não se cale diante de violência. Não se cale diante da sua violência e de qualquer outra violência que você presenciar. Nós não podemos nos calar, seja qual for a violência. Seja Sim. qual for a violência. E não critique o outro. Procure saber o que está acontecendo. Procure auxiliar antes de criticar. Não é verdade, André? E ajude as É mulheres. verdade. A mulher subiu a escada, está num pedestal, está subindo. Poxa, que bacana, que bom ver uma mulher lá em cima. Não é? Que bom ver. É verdade. É. Que bom ver um preto, uma preta lá em cima, galgando seu espaço, seu Sim. verdadeiro espaço. Parabéns. É É isso que verdade. nós temos que. Nós somos seres humanos, né? Tá bom, André? Todo mundo É isso aí. Não esqueçam, tá, gente? Ó. merece. Tá? É. E Você vai um dar. beijo para essas mensagens aí que estão mandando, viu? Eu deixo um beijo para vocês. Um beijo grande. Que Passa dia essa você vai estar na informação para as Gazeta, amigas. doutora? Você Então, vai eu estar não tenho na Gazeta agendado. quando? Eu acredito que em breve, tá? Eu tive lá semana passada e a gente vai marcar lá um dia na Gazeta e nós vamos fazer um chat depois ao vivo. Então a gente vai Vamos. divulgar, porque aí eu vou respondendo, vou falando com o pessoal um assunto que eu vou tratar, eu vou levar para o chat e a gente vai falar depois. E vocês vão saber, vocês vão ver nas redes sociais minha, do André, né, André? Eu vou te passar daí para você divulgar também, tá bom? Em breve. Pois é, Acho que na semana que amanhã vem. eu estou lá na Gazeta e depois do programa eu vou estar lá respondendo a meias pessoas. Olha Silvio aí, garoto! Rezende, amanhã também na Beleza. Gazeta. Amanhã. Os Rezendes na Gazeta amanhã. Isso! Amor, amor, Silvio, amigão do coração.
A gente se ama muito, né, Verdade. André? Nós somos uma rede de amigos É. bem grande, né, que nos Então, graças a respeitamos, Deus. nos amamos. É isso aí, tá? É. Né? Então amanhã eu vou Gente. ver você e o Tá Silvio Rezende, bom. meus dois amigos. Amanhã vejo vocês lá, tá bom? Um beijo para Gente. vocês, viu? Olha, com amor e carinho, e com os homens bons e honestos, construímos um mundo melhor. E vamos lutar juntos para isso. E só depende de Isso aí. nós, não depende de ninguém. Sabe? Vamos lutar Isso aí. não só por si, mas lutar para o outro também. Porque o mundo só fica melhor quando estiver bem para todos. Sem fome, sem miséria, sem abuso, sem violência, sem preconceito, sem racismo. Aí a gente vai estar num mundo bacana para todo mundo. Boa noite. Fica com Deus. Boa noite, um beijo para todos, fiquem com Deus. Até a Beijo. próxima. Obrigada, Até a André. próxima. Até a próxima. Até a próxima.